que você quer? Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Isso agora. Vem aqui. Yeah. KO. Round 4. Fight. Isso agora. You win. Vamos lá. Round 1. Fight. Vamos acabar com isso agora. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO.
Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You win. Unura no ku nado yūgi ni suginu wa. Vamos lá. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Great. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Fight.